Olá, gente! Tudo bem? Boa tarde! Resolvi falar um pouquinho de ciência, de filosofia, de método, passar umas dicas aí de livros para vocês lerem na quarentena. Eu vou começar lendo um textinho, né? Um trecho muito pequeno aqui dos segundos os analíticos posteriores do Aristóteles, o livro primeiro, aqui o parágrafo, a seção 18. Ele vai estar falando, né, que a demonstração ela procede de universais, né, e a indução a partir de particulares. Bom, sendo mais preciso nisso, né, existem maneiras de abordar o conhecimento científico. Uma é o método que se chama de indução. Um exemplo fácil e simples: você enumera casos e a partir daqueles casos você procura uma lei geral. Mas para ficar um pouquinho mais claro disso, né, eu peguei esse livrinho do Bertrand Russell, que eu ganhei de presente de um amigo meu, Levi, do Sebo, em Pouso Alegre. Bertrand Russell, Perspectiva Científica. Não sei se dá para ver direito, mas tá o título, A Perspectiva Científica. E vai dizer assim, no primeiro capítulo, em que ele fala de exemplos do método científico, ele cita aqui o Galileu. Ele diz o seguinte: se bem que nas suas formas mais refinadas o método científico possa parecer complicado, ele é, na sua essência, bastante simples. Consiste na observação daqueles fatos que permitam ao observador descobrir leis gerais que regem os fatos da mesma natureza. Os dois períodos, o de observação e o de descoberta de uma lei, são ambos essenciais, cada um deles é suscetível de um refinamento quase indefinido. É nessa mesma linha da indução, você parte da observação para a generalização. O problema da indução aqui é justificá-la. Como você justifica a indução? Ela funcionou aqui, funcionou ali, funcionou ali, indutivamente. Ou seja, você cai num problema circular. Não que a indução não seja válida ou não seja um método que os cientistas realmente usam, é um fato. Mas o Karl Popper nunca concordou muito com a utilização da indução. Escreveu vários textos. O principal livro do Popper, A Lógica da Pesquisa Científica. Eu li esse livro em inglês faz um tempo, mas aí eu comprei essa edição em português, né, Karl Popper, da editora Cultrix. Eu comprei para ler os apêndices, só porque tem um monte de apêndice. Então, os apêndices são muito legais. Tem aqui apêndice sobre teoria quântica. Tem até uma carta que ele trocou com Einstein. Então, esse é muito legal. O Karl Popper, ele nunca concordou com essa questão da utilização da indução. Ele acreditava em algo parecido com o seguinte: eu vou ler uma citação desse livro, Textos Escolhidos, de Karl Popper, em inglês. Isso aqui saiu como Pocket Popper, né, tradução do edição do David Miller. Nesse artigo aqui, na parte 2, Filosofia da Ciência, o primeiro, chamo Método Científico, o primeiro artigo, tem um trechinho que ele faz uma citação do Einstein, que é a seguinte: na busca de leis universais, pelas quais se possa obter uma imagem de mundo por pura dedução, não há caminho lógico que leve a essas leis. Se se pode chegar a elas pela intuição, baseada numa espécie de amor intelectual pelos objetos da experiência. Ele disse só se pode, né? Não disse se pode. Só se pode chegar a elas pela intuição. O que o Popper está dizendo aqui é que o cientista tem uma ideia, um vislumbre, uma intuição, a partir de guess, que eu vou deixar aqui de adivinhação. Eu vou deixar inclusive um link do Richard Feynman explicando como que ele vê o método científico. Ele pensa: você tem ali um período, pode ser de suposição, adivinhação, intuição, você põe uma hipótese, e através de um ferramental matemático você tira as consequências e você compara isso com o experimento. Então, essa é uma ideia também válida e importante. Eu vi uma entrevista, né, do biólogo Pirula, que é um cara muito legal, com o Henri Bugalho, em que o Pirula se refere à ciência, ao método, o que é científico, utilizando o Karl Popper. Sem dúvida, é interessante, é só uma visão, mas foi bem colocado e dito de maneira correta lá. Mas é apenas uma. E há quem não concorde nem com os indutivistas e nem com o Karl Popper. Por exemplo, o Van Frassen, esse livro A Imagem Científica, da Unesp, editora Unesp, ele vai desenvolver a linha dele, né? O empirismo construtivo. E é um livro legal. Ele vai dizer, vai desenvolver a sua própria abordagem. Então, eu recomendo esse livro. Tem capítulo sobre probabilidade. E não deixa de ser, né, o aparato, grande parte lógico da ciência.
Então você tem aqui o capítulo 4, empirismo e metodologia científica, o capítulo 6, probabilidade. Então, vamos falar assim, um cara muito importante. Fica a dica. Na linha do que eu falei do Feynman, então eu separei aqui os melhores textos de Richard Feynman. Aqui tem dois artigos legais sobre isso. Tem um aqui que se chama O Valor da Ciência e outro que é a Ciência, o artigo 6º, O Valor da Ciência, e o 8º que é Ciência. Feynman tem até aqui computadores no futuro, então ele é muito legal. É meu físico favorito. E eu sou uma pessoa que acha que é importante a crítica inteligente às coisas. Não é você pegar e falar bobagens, como faz aquele guru Olavo. O Olavo de Carvalho falando, por exemplo, do Einstein, do Poincaré. Ah, o Poincaré e o Einstein fez plágio. Isso é uma bobagem sem tamanho, que eu vou fazer um vídeo explicando isso depois. Mas já que eu retomo isso, que eu estou falando do Feynman, não é? E de crítica. Você quer fazer uma crítica, você tem todo o direito de criticar o que você quiser. Você não precisa fazer melhor. Você não precisa cantar melhor que a Anitta para criticar a Anitta. Você não precisa fazer uma música melhor que a de Mozart para criticar uma música de Mozart. Basta você ter conhecimento técnico para fazer sua crítica. O Feynman, aqui, né, o americano outra vez. Esse livro chama Deve Ser Brincadeira, Sr. Feynman. Essa é a versão portuguesa da editora UNB. Tem um capítulo aqui, o americano outra vez, que Feynman veio ao Brasil. Ele ministrou cursos, palestras, e ele faz duras críticas ao ensino no Brasil. E a gente vê se concorda ou não, poderia fazer um vídeo depois discutindo isso. É relevante, é na página, nessa edição, a página 225, na parte 4, né? Chama de Cornell a Caltech com um toque de Brasil. E faz duras críticas ao ensino no Brasil, em especial de física. Direito dele de fazer, ele veio aí, é a visão dele, você pode concordar, pode discordar, e faz a sua abordagem e discute de uma maneira inteligente, sem agredir ninguém. Como eu estou falando, né, da questão do método, eu separei alguns textos. Primeiramente, um texto mais básico que eu li até hoje, esse aqui, o que é a Ciência Final. Esse livro, ele é bastante introdutório, e nele você vai ter aqui as principais abordagens, né, indutivismo, falsificacionismo, se o conhecimento é derivado da observação, da intuição, realismo, coisas do tipo. Teorias como estruturas, vai falar aqui do Thomas Kuhn, do Feyerabend, que é aquele que critica o método. Do mesmo modo que você tem quem defende, tem quem critica. E todas essas críticas, desde que sejam colocadas de uma maneira inteligente, isso é muito bem-vindo. Não é que nem aquele terraplanista que diz que a NASA pinta fotos. Aí você fala, mas e se eu pegar uma agência espacial chinesa, europeia, aí a gente conversa. E se eu disser assim, e o telescópio? Ah, eles vêm com estrelas pintadas. Você não discute com essa gente, isso é irracional. Então, né, você não vai ensinar física para um cavalo, não adianta. O máximo que ele vai fazer é um barulhinho, né? Você não vai ensinar matemática para um bicho que rumina. Então, com todo respeito aos bichos, né? Porque esse povo não é nem bicho. Você vai discutir com o povo que diz que pinta, que o telescópio vem pintado com as estrelinhas, né? É só você olhar lá, né? Então, não tem como nem, isso não entra nem em debate. Isso já é cavalice. Agora, com relação ao método científico, outro livro, esse aqui já não é tão introdutório, mas é legal, chama Introdução à Teoria da Ciência, do Luiz Henrique de Araújo Dutra. Ele vai, é na mesma linha desse que eu falei anterior, mas ele é mais sofisticado, um livro mais bem escrito. Então você tem aqui teorias de progresso, teorias da explicação, métodos científicos, modelos semânticos, analogias e metáforas, sistemas físicos abstratos, objetos abstratos. Ótimo livro. Também nessa linha, você tem um livro do falecido Leonidas Heikenberg, volume 2, Leis, Teorias e Método. Excelente livro. Gosto muito do Leonidas, ele faleceu. Uma pena. Um grande lógico, uma pessoa muito importante no Brasil. Capítulo 4, Método Científico. Excelente. Agora, indo com os maiores gênios da física, o James Clerk Maxwell. Ele fizeram uma coletânea, né, que saiu aqui pela editora da Estadual do Rio, o ERJ. Você tem aqui uma palestra introdutória à física experimental. Eu acho que isso aqui, principalmente para estudante, é muito legal isso. E tem outros artigos, existem analogias da natureza, relato de experimentos sobre a percepção da cor. E tem aqui algumas outras coisas interessantes. A teoria das moléculas, ou seja, o Maxwell é um gênio,
da física matemática, todo mundo sabe da eletrodinâmica, todo mundo não, né? Quem estudou um pouco disso, não necessariamente você tem que ter estudado isso, né? Se você não é físico, não é matemático, não é engenheiro, não tem que saber. Bom, eu estava falando do Poincaré, do Einstein. Poincaré foi um gênio da matemática, um dos maiores matemáticos da história, um físico matemático genial, e que estudou questões parecidas com a que o Einstein estudou, chegou a algumas expressões da teoria da restrita da relatividade antes do Einstein. O Einstein teve contato com o trabalho do Poincaré, não sei se teve, foi bom para ele. Agora, não foi plágio, não é plágio a teoria da relatividade, que são abordagens muito diferentes. É você confundir a abordagem cinemática com uma abordagem dinâmica. Mas a pessoa que não tem primário não sabe nem a diferença de cinemática para dinâmica. O artigo do Poincaré, que está nesse livro, que se chama Ensaios Fundamentais, né, tem um artigo dele aqui muito importante, que se chama Dinâmica do Elétron. Aqui você vai ter, sim, uma teoria que nos remete à teoria restrita da relatividade. E nesse livro, O Ano Miraculoso, do Einstein, você tem o Sobre a Eletrodinâmica dos Corpos e Movimentos, que é a formulação da teoria restrita da relatividade. Mas isso vai ficar para um outro vídeo, discutir até que ponto... Quer dizer, não é plágio, então não tem até que ponto. É, analisar um pouquinho das ideias do Einstein, do Poincaré, e explicar por que uma teoria não é plágio da outra. Primeiramente porque o Poincaré não tinha uma teoria, né? Ele tinha um apanhado de ideias, e algumas sim, são consequências da teoria da relatividade do Einstein. É uma coisa super natural um cientista ser influenciado por outro, um gênio que foi influenciado por outro, e ponto final. Mas plágio aí já é um desconhecimento total. Você tem todo o direito de não concordar com Einstein, de não gostar da teoria dele, ou de você simplesmente criticar de uma maneira técnica e achar defeitos, erros e coisas que você achar que tem que procurar lá. Agora, você também, se você tiver a capacidade de desenvolver uma teoria rival, você não precisa para criticar. Mas se você tiver, como o nosso queridíssimo amigo André Cor de Assis, ele desenvolveu uma teoria rival, a teoria da relatividade, que é uma sistematização das ideias do Ernest Mach, que se chama Mecânica Relacional. Eu vou deixar a entrevista dele com o Jô Soares aí anexada, vocês podem ver. Esse livro aqui, que se chama Uma Nova Física, do André Cor, ele é aqui da editora da Unicamp, mas existe uma versão mais técnica que saiu pelo Centro de Lógica da Unicamp. Esse é um texto maravilhoso, principalmente para quem quer entender as ideias do Newton. Ele expõe bem a teoria do Newton, expõe a teoria da relatividade do Einstein, tudo em uma linguagem muito didática. Então eu recomendo esse livro aí, para entender melhor as teorias do Einstein e a própria mecânica que o André sistematizou e desenvolveu. Bom, eu falei do Einstein e do Poincaré, né? E o Einstein, aquele livrinho que eu indiquei, que eu mostrei, na realidade é uma coletânea, eu não falei o nome, né? O Ano Miraculoso de Einstein é uma coletânea com 5 artigos que mudaram a fase da física. É livrinho porque ele é pequeno, tá? Porque são artigos fenomenais, geniais, que mudaram a história da física. Essa edição aqui, né, eu vou falar, eu li isso em inglês, então, mas eu comprei em português. É editora da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Inclusive, tem uma apresentação aqui de ninguém menos que o Roger Penrose. O Roger Penrose, para quem não sabe, ele foi membro da banca de doutorado do Stephen Hawking e achou um errinho na tese dele. Roger Penrose escreveu esse livro, O Grande Pequena Mente Humana. Aqui ele vai discutir questões ligadas à inteligência artificial, se um computador pode pensar, resolver problemas. A questão que o Alan Turing colocou há muito tempo. E é um livro muito legal. Eu discordo do Roger Penrose na maior parte da argumentação dele. Esse livro resume ideias que ele apresentou num livro que chama Emperor's New Mind. Não sei se tem em português. Seria tipo A Mente Nova do Rei, algo assim. Ou o cérebro virtual, a mente virtual, acho que tem uma edição com esse nome. E depois no Shadows of the Mind, ele procura responder às críticas ao livro. Mas eu indico esse, A Grande, Pequeno e a Mente Humana. Ele vai falar de teoria da relatividade, de física quântica, e no terceiro capítulo ele vai falar de computação, inteligência artificial. Eu escrevi um artigo em que eu discuto também essas coisas aqui, debato, né, sobre inteligência artificial e sobre os... O 40 anos, né, daquele livro Gödel, Escher, Bach. Bom, mas isso não é debate agora. E ainda nessa linha que a gente está falando de método,
O principal livro, esse livro aqui, Frederick Suppe, que editou, né, se chama The Structure of Scientific Theories. Você tem um artigo introdutório de mais de 200 páginas, que se chama The Search for Philosophic Understanding of Scientific Theories. A busca pela compreensão filosófica das teorias científicas, ou de teorias científicas. Ele vai resumir o positivismo lógico, ou neopositivismo do século passado, a abordagem que eles deram para a filosofia da ciência. Depois ele vai falar do Kuhn, vai falar do Popper, vai falar até um pouquinho do David Bohm. Então, esse livro é fundamental. Eu vou deixar anexado um curso de filosofia da ciência aí, que vocês podem baixar gratuitamente, do professor Oswaldo Pessoa da USP. Então, está tudo em PDF, você baixa, pode estudar na sua quarentena, não vai pagar nada. E com relação ao desenvolvimento da ciência, ao nascimento, e até com relação à ciência como projeto de poder e coisas do tipo, esse livro do Hilton, né? Japiaço, né, o sobrenome dele, Hilton Japiaço, não sei se assim pronuncia, Como Nasceu a Ciência Moderna, ele vai falar do projeto mecanicista, vai falar do René Descartes, anterior ao Newton, projeto mecanicista com Newton e coisas do tipo. Depois de Newton, a gente sabe do grande desenvolvimento da mecânica, com Laplace, com Lagrange e outros grandes gênios, Euler. Então, esse livro, para quem gosta da abordagem mais sociológica. E na linha da história, A Evolução da Física, escrita por ninguém menos que o senhor Albert Einstein, com o senhor Leopold Infeld, da editora Zahar. Excelente livro. Esse outro aqui, a editora, não falei, a editora Imago. Esse Como Nasceu a Ciência Moderna. Bom, gente, eu não vou falar muito mais, não. Eu vou falar agora rapidamente. Você tem um livro de um amigo meu com uma abordagem axiomática, Introdução aos Fundamentos Axiomáticos da Ciência. É uma abordagem axiomática, Décio Krause, tá? É um livro legal, é uma abordagem da editora pedagógica universitária. Então, né, tá aí. É uma abordagem um pouquinho diferente. Agora, uma pessoa muito interessante, muito inteligente, que desenvolveu o seu próprio, sua própria filosofia, se chama o Newton Carneiro da Costa, né? Aqui você não vai encontrar, né, uma descrição do Kuhn, do Lacatus, do Popper. Você vai encontrar uma filosofia nova, né, influenciada pelo pragmatismo. Então, ele desenvolveu uma teoria da verdade, chama quase verdade. Você vê o conhecimento como uma crença verdadeira justificada, a verdade no sentido de quase verdade, e o resto tudo aqui é muito bem articulado. O livro do Newton da Costa. Esse livro da editora Discurso Editorial é a segunda edição. Bom, gente, agora eu vou falar. Já que eu falei do Newton, eu vou falar também do outro Newton, o Isaac Newton. Eu vou deixar dois livros dele. Esse aqui, Textos Antecedentes, Comentários, Newton, da editora Contraponto. Aqui você tem uma coletânea de trabalhos do Newton, inclusive em alquimia e teologia, não é segredo que o Newton escreveu muito sobre teologia, apocalipse e outras coisas, né? E tá aqui também, né, o Newton, o Isaac Newton, tem um resuminho do Principia, uma versão simplificada. Você tem aqui, né, o Newton da editora da coleção Os Pensadores. Você tem o Principia a Matemática, um pedaço dele aqui, que é uma abordagem axiomática também. E tem um trecho do Óptica, que não é uma abordagem axiomática, que é mais na linha desse método hipotético-dedutivo, de indução. Para não ir muito longe mais, para não ficar muita coisa no nosso vídeo, eu vou falar só agora do Carl Sagan, que é... Eu dedico esse vídeo aqui ao Carl Sagan, está ele aqui. Esse livro devia ser leitura obrigatória em todas as escolas, O Mundo Assombrado pelos Demônios. Devia ser leitura obrigatória no colegial. É um livro para as pessoas serem menos místicas, que essa coisa é homeopatia, astrologia, terraplanismo, é uma baboseira atrás da outra.
Sem contar que agora tem essa bobagem de coaching quântico, que não tem nada de quântico, né? É uma picareta querendo tirar dinheiro dos outros. Então, se esse livro fosse lido no colegial, muita gente ia ser, né, ia cair no conto dessas pessoas. Para encerrar, você quer criticar a ciência? Todo o seu direito. O Paul Feyerabend escreveu contra o método, né, criticando. Fez uma crítica inteligente, baseada em história e baseada em observação de como que a ciência funciona. Eu, né, não concordo com muito do que ele diz, ele é muito radical. Para mim, método científico universal, invariante, aplicável a tudo, é óbvio que isso não existe. Mas localmente, em alguns contextos, pode-se falar disso de uma maneira inteligente, sem problema. Agora, tem que criticar mesmo. A ciência está aí para ser valorizada, mas está aí para ser criticada. Né? Nem tudo na ciência são flores, existem projetos de poder e outras coisas. Então, é muita inocência. E ciência não é religião, não é uma nova religião. Está aí para ser criticado, para ser aprendido, para ser estudado e para a gente aprender. Né? Para não ser tão... Se você mostra uma foto que inclusive um astronauta que é ministro, se ele tirar uma foto do espaço e diz: olha, a Terra é aproximadamente esférica, vai ter gente que vai falar: esse cara está mentindo, pintou a foto. Então, com essas pessoas, você, gente, não discuta, não converse, tá bom? Abraço a todos, fiquem bem e vamos aí, segue quarentena.